ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia investiga suposto abuso sexual de uma menina de 2 anos de idade. Ela passou por exames no IML. Ex-governador José Melo e a esposa Edilene Oliveira deixam a prisão com tornozeleiras eletrônicas. A Justiça Federal aceitou um imóvel como garantia da fiança. Moradores do mutirão pedem segurança. Pelo menos 24 mortes foram registradas no bairro só este ano. E as fiscalizações são intensificadas em toda a BR-174 até o término do feriado. Quem não cumprir as regras de segurança vai ser impedido de seguir viagem. O Jornal em Tempo desta sexta-feira está no ar. Olá, boa noite. No Novo Aleixo, conjunto mutirão, pelo menos 24 mortes foram registradas só este ano, quase todas relacionadas à disputa e acerto de contas pelo tráfico de drogas. Assaltos, tiroteios, muros pichados com símbolos de facções criminosas são comuns no mutirão. Os moradores vivem atrás de grades e pedem apoio do governo para levar segurança e dignidade ao local. Novo Aleixo, também conhecido como Mutirão, zona norte da capital. Aqui moram aproximadamente 96 mil pessoas. No bairro tem delegacia, comércio, moradias, tudo aparentemente normal. Mas a realidade por aqui é outra. Assaltos, mortes, furtos, roubos e o tráfico de drogas fazem parte do cenário. Com medo de represálias, os moradores se calam. Essa é a Feira do Mutirão. Segundo os trabalhadores, aqui o perigo é grande e não tem segurança. Tiroteios são constantes e não se tem paz. Segurança principalmente, tá entendendo? Porque tem dia que a gente trabalha, tem dia que a gente não trabalha. Porque tá demais lá atrás, a gente não pode fazer nada, tá entendendo? Aí essa situação, ou a gente fica, ou a gente corre, ou a gente fica. Por que você acha que a segurança seja péssima? Porque aqui, meu irmão, a polícia entra aqui, ela só faz entrar, não faz nada, infelizmente. Entre as mortes estão a de Valdenor Souza e da sogra dele, Safira Gomes, grávida de 6 meses. Eles foram assassinados a tiros e facadas no último dia 20, dentro da casa onde moravam no Beco Francisco Galvão, com a rua Penetração 4. Outro crime chocou o bairro. O cabeleireiro Ixon Góes, conhecido como Tio Rai, foi executado com 4 tiros em frente ao Salão de Beleza na semana passada. Na Avenida Penetração, também no mutirão, ele teria sido vítima de uma emboscada. Já Madison Serrão, o Cadu, foi assassinado com mais de 100 tiros enquanto dormia com a mulher dele e a filha de 1 ano na casa onde morava, também no Novo Aleixo. Madison, a esposa dele e a bebê de 1 ano moravam é nesse local aqui, que inclusive tem uma área de mata. Os 5 bandidos encapuzados desceram essas escadas. As pessoas aqui dormiam até então. Eles invadiram, atiraram na porta, que inclusive até hoje tem aqui as cápsulas, entraram e foram até o quarto onde eles dormiam. Hoje a gente vê que o local está limpo, o que está registrado apenas são as marcas de mais de 100 tiros que levou à morte do Madison e deixou a esposa dele e a bebê baleadas. No último dia 19, pelo menos 2 pessoas ficaram gravemente feridas e 3 acabaram presas pela polícia depois de um tiroteio. Os envolvidos estavam tentando ocupar o comando da Boca de Fumo na área, mas foram surpreendidos. A Rua Bela Vista é considerada uma das mais perigosas aqui do mutirão na zona norte de Manaus. A maioria das casas são pichadas com símbolos de facções criminosas e quem mora aqui tem medo e desespero. Não tá mais dando pra ficar aqui, né? Por isso que eu já tô indo, me mudando daqui pra ir pra outro lugar. Os mercados, as casas, a maioria gradeada. Moradores e comerciantes
dizem que estão entregues aos bandidos. Falta um pouco de segurança. Pouca não, muita. Tem aqui a marginalidade não para, né? De acordo com a polícia, a maioria dos crimes tem envolvimento com o tráfico de drogas. E em meio a tantos crimes em um dos bairros mais violentos da capital, a polícia militar informou ainda que vai reforçar a segurança na área. Enquanto nada é feito, os moradores clamam por segurança. Olha, os problemas causados pelo tráfico de drogas não param por aí. A polícia fez a sexta busca nas proximidades do complexo penitenciário Anísio Jobim para encontrar Andressa Castilho, de 23 anos. Quem tem os detalhes sobre este caso é a repórter Priscila Gama. É isso mesmo, Mariana. As buscas pelos corpos de Daniel Ferreira Chaves, detento do regime semiaberto do Compage, e Andressa Castilho continuam. Essa já é a sexta varredura realizada pelo Departamento de Repressão ao Crime Organizado, que está à frente das investigações e que, inclusive, já estão bem avançadas. Este caso está sendo tratado como homicídio e pode ter a participação de outros detentos do sistema prisional. O delegado Guilherme Torres participou no programa Agora por telefone e deu detalhes. A gente adentrou no recinto aqui e estamos fazendo escavações, porque aí fica muito mais dinâmico, muito mais rápido, facilita para o canil. Então a retroescavadeira faz o buraco e o canil vai lá para tentar identificar. Nós estamos já na sexta incursão. Já fizemos várias incursões no entorno do complexo penitenciário. Durante as incursões, nós encontramos um tufo de cabelo, encontramos um pano com vestígios de sangue e também uma bolsa. Chegou o resultado da perícia, infelizmente não, nenhum desses materiais apreendidos constataram realmente que se tratava da Andressa ou do Daniel. A polícia já teve acesso às imagens das câmeras de segurança em que Daniel aparece esquartejado, familiares fizeram reconhecimento, mas até o momento nada foi encontrado. Andressa Castilho continua desaparecida. Ela veio visitar o marido dela, que cumpre pena no regime fechado do Compage, em novembro do ano passado, e desde lá nunca mais apareceu. A última vez que ela foi vista, né, nas imagens das câmeras de segurança aqui das proximidades das unidades prisionais, foi conversando com o Daniel. Mariana, eu volto com você no estúdio. Obrigada, Priscila Gama. A Justiça Federal aceitou um imóvel como garantia do pagamento da fiança de R$350 mil do ex-governador do Amazonas, José Melo, e da mulher dele, Edilene Oliveira. A informação foi confirmada pelo advogado de defesa dos dois. É bom lembrar que a Justiça havia estipulado R$381 mil como valor da fiança. Eles foram liberados hoje à tarde com a utilização de tornozeleiras eletrônicas. Melo e a ex-primeira-dama foram presos na operação Maus Caminhos, acusados de envolvimento no esquema de desvio de verba da saúde pública. O ex-secretário de saúde, Pedro Elias, também deixou a cadeia agora há pouco. A seguir, casa de um sargento da PM é invadida no conjunto Cofasa, zona oeste de Manaus. É o que você vê depois do intervalo.